Parlamento Nacional altera lei ca tamba la ia consenso entre deputado ia parlamento. Alterasaun leikak nebe Parlamento Nasional aprova na tuir pedi de urgensia usi governo ho dihalau diskusaun ba alterasaun lei numero 8 barari Rusia kon ba komisaun anti korupsaun ho objektif atu hili komisariu komisaun anti korupsaun tama durante ne laia konsensu usi deputado sira. Lider legislativo ne hatutan alterasaun le refere la interfere kompetensia kaknian. Asunto ida mak leikak nebe Parlamento altera par hudu bele fo seguimento ba processo hili Komisario KAK tambah karak lakoi konsensu laheta i iniciativa para altera lei. Entretanto, liga ho alterasaun ne nada ten a ver ho da sai kompetensia KAK nian. Tamba artigo ida ita interpreta artigo ida la bela artigo ne singular. Ita ten ki liga mo so artigo seluk ne ber regula a propria lei ba ina ho alterasaun. Alterasaun ne artigo rua deit. Ohing ho bel kualia ho ita bot sira tamba hau hatena ona kontiudu da lei. Simplesmente liga ho quorum para hudu delibera i a plenaria, nebe maioria simples. 33 deputados bele ona altera ou indica halo eleição ba comissário CAC. Artigo ruane ohing hamos explica ba seu presidente problema bot ke ita i a momento halo lei ne i a tengi i a consenso para hudu heta maioria Dois terços, são 49 deputados. Claro que a reta ainda nem deputado sou todo. Intenção dia, mas no decorrer do tempo, ita lá consegue ir a entendimento ida. Ita pode se lembra que a camita o teu agenda, no fim eu tenho que cancelar. Também, o supra, a dia, e eu estou em, a mim lá consegue. Ita lá bele, Estado lá bele, funciona nessa nem. Ita cria órgão tamba importante. Se ita tetere que Comissão Anticorrupção é importante, mas ita o tamo tuka noin. Sema que ita bele elege bahena ba é, mas independente. Mas se ita lela consegue, altera-se a lei. E dali da tanga o toi, né? E a quinta legislatura tamai, se ira hato na alteração ida nem, mas bem tamba ita tama ba eleições do Presidente da República, não mos segue eleições parlamentares, ela ficou ego de bacalhau, lá o baoi. Nema ka hau hanoin depois de tinang ida resi, é necessário decidi tambai dota tete kata Komisão Anticorrupção é importante, tomai ita hili. Fernanda Lai akrescenta posibilidade ia semana ne seja hu debate ia generalidade, no especialidade no mos aprovação final global. Antes ne Parlamento Nasional agenda ona eleição ba komisario kaknian ia lorong 5 fulan marsu, mai bela konsegue realiza tamba deputado sira la prense korum. Nune agenda refere a dia ba lorong san resisia fulan marsu, mai menafatin la realiza horrazau nebe hanesan. Mateus Romario, Aderito Simenes, ZMN.